Salve, salve, jogadores e jogadoras! Tudo tranquilo aí com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo na Black Lotus. E hoje, galera, eu vou continuar nossa série montando o Tribal de Cefálidas. E hoje, eu quero mostrar pra vocês uma primeira gameplay com a minha versão beta da Queza, que é a versão inicial, a versão 1.0 dela, que eu montei apenas com as cartas que eu tinha aqui na minha pool. Então, não tem nenhuma novidade que eu já comprei, alguma wincon legal, alguma carta nova pra botar na coisa, não. Eu montei o deck só com as cartas que eu tinha e hoje a gente vai testar num mesão com os apoiadores aqui da Blacker Lotus. Se você quiser, inclusive, participar dos nossos mesões aqui, jogando aos finais de semana Blacker Lotus Commander Weekend, você pode apoiar a gente pelo Catarse ou pelo Apoia-se, o link tá aqui na descrição. Com 5 pilinhas você já começa a apoiar a gente e dependendo do nível de apoio que você der ali, você já vai ter sua vaga garantida para jogar um Commanderzinho com a gente aos finais de semana, beleza? Então é isso. Vamos apresentar aqui para vocês quais os comandantes de hoje e vamos curtir aquele mesão bem gostosinho logo depois disso. Bora lá, Cleiton? Puxa aquela vinheta! Bom, galera, primeiro o meu comandante, a Queza, isso mesmo. O meu deck ele é um tribal de Cefálidas e que foca exclusivamente em aproveitar a habilidade da Queza. A ideia do deck é comprar bastante cartas, punir os oponentes com isso, recuperar um pouco da minha vida e tentar de alguma forma ganhar em cima disso. Hoje o deck não tem nenhuma grande win condition, ele tem alguma só que eu consigo fazer umas interações legais, mas nada que consiga fazer eu comprar meu deck inteiro e vencer o jogo em cima disso. Não. Por mais que dê pra eu comprar meu deck inteiro em alguns momentos com o deck hoje, ele não tá pronto pra versão final. Mas semana que vem eu já quero começar a testar a versão final. Vamos torcer pro Correios entregar as cartinhas. O que a Queza faz, galera? Ela é uma Cefálida 3-4, que sempre que eu comprar uma carta, eu posso fazer um oponente perder um de vida e ganhar um de vida. Eu posso não, eu sou obrigado, né? Sim, sou obrigado. Então, a ideia do deck é basicamente essa. Próximo participante aqui da mesa foi a Nikia do Luke. A ideia do deck é ser um deck de bichões, Gru total, full Ravnica, bichos gigantes que geram valor desde se protegendo, comprando cartas, travando os oponentes de alguma forma, quebrando permanentes do oponente, enfim. Várias criaturas parrudeiras e a Nikia ela vai dobrar as manas e tem um drawback ali, mas um deck full bichos não é tão problema assim. Próximo deck que nós temos aqui é a Feiji do Catri. A Feiji, ela é um comandante muito legal. Primeiro porque você não pode naturalmente trazer ela da zona de comando. Porque ela diz que se ela entrar no campo de batalha por algum lugar que não seja a sua mão, você perde o jogo. Então você tem que ter todo um aparato para evitar que a Feiji desencadeie essa habilidade. E depois, a proposta do deck é passar a Feiji para outras pessoas para que essas pessoas percam o jogo para a habilidade desencadeada da Feiji. Então é um deck assim que ele depende de muita maracutaia, muita loucura para fazer o deck dar certo, porque é um comandante que tem tudo para dar errado como comandante, mas é um excelente comandante. Você consegue fazer muita, muita coisa irada com ele. E o último que nós temos aqui é um Herdeiro de um Dragão, um tribalzinho de dragão clássico que aproveita bastante o uso de Grave, que é o deck aqui do Leap, que jogou aqui com a gente. Deck muito forte, inclusive, gera um valor bem legal a partir de Grave. E é um tribal de dragão, e tribal é sempre a melhor opção para jogar um Commander, né? Então é isso. Bora lá ver como é que essa mesa se saiu. Vamos ver essa peleja? Bora lá. Vou dar um draw. Eu vou descer um pântano bonito e vou passar. Vamos lá então. Draw. Eu vou fazer o seguinte, eu vou baixar um Caminho da Ascendência. Ele vai gerar uma mana de qualquer cor do meu comandante. E ele entra virado. Sempre que eu gastar uma criatura com o tipo igual do meu comandante, que é Advisor ou Cefálida, eu vou dar vidência 1. Aí eu tô parceiraço Show de bola. Vou dar draw aqui. aí. Cara, vou ir para descarte. Descarte feliz, estou descartando o braço certo que estou passando. Ei, papai. Por que será que esse Dracocef foi descartado, hein?
Por que será? É tu. Como é que é o nome daquela drop 1 que reanima? Reanimate. Entombe? Ah não, Entombe busca, né? Não, Entombe reanimate. Não. É, reanimate. Reanimate. Genial. Não, é... Animate Dead também, mas Animate Dead é duas manas. O Entombe busca no deck. O Entombe tutorial. Entombe tutorial. Reanimate aqui, é. Busca mudada, eu acho. É, o Lucho não falou nada. É. Ele só jogou ali. Ele tá mutado. Luke. Tomo Teds. Luke, fala é, tá gente, Luke. Ele tá tutorando um terreno só ali, eu acho. É, ele só estourou a Guerra Morte e foi. Foi. Agora sim. Alô, sim, alô. Perdão. Então, eu só tutorei uma floresta aqui, pode ir. Então, vou dar um draw. Eu vou descer um pântano, vou pagar 2. Já que nós temos algumas sacanagens aí que eu já tô vendo, então eu vou fazer a minha também. Estou suspendendo o tutor profano. Ih, aí, ó. Aí eu faço. Já que vocês estão nessa sacanagem aí, vocês já estão na sacanagem aí, então. Rapaz! Beleza, vamos lá. Desvios. Você perde vida, né, quando ele termina? Não. Não, esse não. Ele tem suspender por 2 turnos só. É o único drawback. Tá. Eu vou... Ah, não, não vai dar tempo dessa carta surtir efeito, mas eu tô fazendo uma colmeia do olho do tirano. É uma mainland que entra em pé. Ela paga, ela gera preta, eu pago 4, ela vira uma 3-2 ameaçar que quando bate em alguém, exila uma carta do grave. Na verdade, quando ela ataca. Quando ataca. É, quando ela ataca. É. Quando ataca. Eu, tá não, não vai dar tempo de segurar esse Draxef. Ele vai, eu literar mesmo. Eu vou fazer uma grevas faiscantes aqui, que dá manto. Não vou literar nada, cara. O técnico, o cara que tá de preto. Remoção é o que ele mais tem. Vamos ver, tô parceiro, tô parceiro. Faça boa. Só tem Tombe. Mano. Ih, rapaz. Reanimate. Oi! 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 Reanimando aqui. Meu dragãozinho. Ainda bem que parece que ele tá enjoado, né? Tá enjoado. Tá enjoado. Tá aí, 7 de vida, cara, pra reanimar um bicho que vai ficar um turno. Que vai bater da 7 em alguém, 4 em um, 3 em outro e 3 em outro. Pô, dá nem pra baixar bicho, mano. É isso. Vai lá. Sacanagem. Draw. Mano, eu só que tem por causa disso, não. Montanha. Duas. Danadinho. Goblin Necromancer. 2-2 e as mágicas vermelhas e verdes custam a menos. Sou humildão. Pode ir. Um tap, tira um marcador de suspende, draw. Mana, vou pagar 3. Oblivion Stone. Paga 4, põe um marcador de destino na permanente alvo. Pago 5, sacrifico ele e destrói cada permanente sem um marcador de destino nele. Ih, rapaz. Então, remova todos os destinos, todos os marcadores de destino das todas as permanentes. Pode seguir. Desviras, compras. Cara, sua tela tá meio embaçada, não sei se é aqui só. É, tá um pouquinho desfocado. Tá um pouquinho desfocado? Então, peraí. Eu vou baixar um terreninho aqui que entra virado. Deu um blink, melhorou? Melhorou. Esse terreno gera azul branco, eu posso sacrificar ele pra comprar cartinha. Tô passando, hein? Legal. Vou descer o Crisal do Dragão Espírito. Como eu tenho dado certo, eu vou bater. Entrando na fase de combate. Alguém tem resposta? Ih, rapaz. Eu estou tapadão. Vai minha fé. Cara, deixa eu ver. Pior que eu não estou com dado aqui. Rola um dado, um D6 aí, cara. Um, dois, tu. 3, 4, o Rick. E 5, 6, o. 3. Ih, rapaz. Tem certeza que você tá vindo o cara que tá com a mana em pé? É, ele foi. Um eu vou ter que bater.
Bate aí, Henrique. 7 de dano? Bate 7 e tem que trigger. Eu vou tomar 3. Eu vou tomar 7. Tá. Não, calma, tem o trigger de ataque dele. Primeiro tem o trigger de ataque. Uhum. É, vai ter que ser 3 e 1 dos 2 e 1, 4. Não, na verdade vai ser... É 4, 3 e 3, né? É do Goblin, não. É. Goblin. Não tem problema comigo. Não, se preocupa não, vai ser 4 em tudo. Não tem problema. Vai ser 4 em tudo, 3 no bicho. Como o Vitor tomou 7, vai ser 3 no bicho, 4 no Luke e 3 no Kader. Justo. Perfect Balance. Pô, o Rick tomou 7, tu tá reclamando? É verdade. Ah, meu goblinzinho só tava aqui só pra dar um olho. Só o Catra que ficou no lucro aí, pô. Nós dois tomamos 7. Isso aí. Montanha. 3. Quebra as mágicas do. Ele tem tumulto. Eu vou dar um marcador pra ele. Ele é uma 4-4 agora. Atropelar. Quando for meu turno, ele tem Hexproof. Ele não, pô. É a Fiona, rapaz. Respeita, princesa. Pode ir. Um tap, manutenção. Tem o tutor. Alguém vai anular o tutor? Manda bala. Então eu vou tutorar antes do draw, né? Porque... eu tenho que botar na... Eu preciso revelar? Não. Não. Então, ótimo. Peguei a tadinha ali. Não tá aqui. Cadê? É tão difícil uma entre 99, né? Pois é. Mano, essa porcaria vai estar no começo. Quer apostar? Era o draw. Já foi mais da metade do deck. Primeira carta. Vai ser o próximo draw, cara. É o próximo draw, confia. Se for pro... Não, tá aqui, achei. Deu um opt. Quase perto. Ela tava quase perto. Então, aí eu embaralho. A distância de um chão, pô. Aqui. E agora eu dou o draw do... Pois. Uhum. Beleza, vou descer um pântano. Eu vou pagar 4, dá uma sede do Gran Vampiro nesse dragão aí. Não, esse já era nítido. Esse já era nítido. Ele ainda durou de baixo. Eu vou falar, eu fui tutorar isso. Eu ia tutorar outra coisa. Mas esse dragão seca é muito chato. Para isso. Ah, cara, ele só bate, causa 10 de dano, mais 7 no ataque. É uma pequena metralhadora, né? Né, então, lembrem-se disso mesmo. Draws. Eu vou baixar aqui a mainland azul. Ela entra virada, porque eu não... Eu tenho mais de 2 terrenos. Ela vira um... Se eu pagar 6 mana, ela vira um gigante azul 7-7 com salvaguarda 3. Aí eu vou pagar 3 aqui. Tô tentando castar uma Champion of Wits. Não é um polvo, mas é uma cobra. É uma 3 mana 2-1. Quando ela entra em campo, eu compro 2 cartas. Eu compro uma carta com quantidade de carta igual ao poder dela. E aí eu descarto 2 cartas. Eu posso voltar ela do Grave por 7 mana. Ela vira uma 4-4. Ela entra. Eu vou comprar 2 e descarta 2, tudo bem? 2 aqui. Tá bom. Vou descartar uma, duas. Tô descartando uma Ilha Nevada e um Arconte da Crueldade. Cruel, hein? Esse Arcontão aqui, bonito. Acredito que também terão um realista ali. Só tem que vir pra mão agora, pô. Deixa eu passar essa bota aqui. Nossa, buraco serve na 2, você é brabo. Cruel. Rapaz. Foi cruel. Cara, o vídeo. Ih, foi tão forte que blinkou ali. Tá, eu vou rolar. Eu tutorei a sede do Gran Vampiro, cara.
A que ponto chegamos? Nossa, não é acabar o jogo Eu muito rápido. vou tentar devolver dois democráticos. Eu vou tentar devolver dois democráticos aí pro Lipe. Eu sou o cara que tem menos vida aqui, cara. Só um peteleco pra mostrar que eu não tô morto. Tô Ninguém parceiro. mandou soltar o reanimate de cara. Passou? É, não. Não Pode mandar passa, bala aí. eu vou colocar no marcador aqui no pessoal. Ah, a vida das dragões, não sei se vocês sabem. É, Crisol do Dragão Espírito. Ele vira, gera uma mana incolor, paga um, vira, coloca o um marcador de armazenamento nele. Eu posso virar, remover X marcadores de armazenamento, gero X manas de qualquer cor, de qualquer combinação da cor que eu quiser, para gastar para dragão ou para habilidade de dragão. Aqui. Muito bom. Beleza? Vem Belezura. aqui, dá o do turno. Cara, até eu não tô acreditando no certo na dois. Vou fazer de 3 manas o estandarte Temur e tô passando. Beleza. Um tap. Draw. Vou fazer uma tap lane. Combate. Tá indo 4 ainda. Combate. E pode ir. Um Eu tap. vou ver aqueles 4 em mim. Draw. Agora era do pagamento, né? Acerto de contas. Eu vou pagar 0 com multi-kicker para 2. Se o Rick. Ah, tá, vou permitir. Everflow Kallis. Multi-kicker 2. Paguei 2 vezes. Ele entra no campo de batalha com marcador mais um. Com marcador de carga para cada vez que ele foi quicado. Então ele foi quicado 2. São 2 marcadores. Show de bola. E ele vira, adiciona uma incolor na minha mana pool para cada marcador de cargo nele. Então eu vou pagar 2 e vou fazer uma Orbe Tórpida sem ETB nesse jogo. Ah, não. Passei. Justo. Acabou com a vida do Ah, Rick. não. Justo. Ah, não. Ele contou Aí, se na o Tecnologico verdade, não. for voltado O meu ETB é por no draw, não é mundo, por esteja criatura. também, pô. É, o seu é desencadeado, não é ETB. Meu Então, desencadeado. eu não ETB é por trabalho draw. com ETB, cara. Eu mato, então. Quer dizer, ainda bem que o único, um dos poucos ETB do deck já foi feito, né? E por isso que eu fiz um monte de kicker pra dois. Pra poder baixar. Justo. Pagar 4. Acabei de derrubar um terreno. Boa. Não voa. Pagar 3. Tô castando um saqueador Cefálida. Ele é 2/1. Eu viro ele, o jogador alvo compra uma carta e depois descarta uma carta. Ele é um Cefálida, o caminho da ascendência me dá vidência 1. Vou deixar no topo. Aí eu vou passar a bota pra ele. Justo. Combate. Eu vou. Como o Lip tá com menos vida, eu vou rolar um dado pra ser o Catre ou o Luke. Mas Pare o ele tá com menos Catre. vida porque ele kills, né? Porque ele É. deu um reanimate pro deck. Tá bom, tá bom. Aí a gente não verifica. Ele tá com 34, o A cara veio gente não balanceado verifica. ali. Você me Menos dobrou. 434 ainda seria menos, pô. Você me dobrou Ele nessa conversa aí. Mesmo que Ó. fosse 34, seria menos, pô. Você tá Eu com vou dar 37, o 2. Luke com 36. 1-2 no Catre, 3-4 no Lip e 5-6 no Luke. É, justo. Ih, 2. Tá bem, Aí, tomou gato. quanto? 2. Poderosos 2. Toma 2. É, então E. vamos ser democrático aí, ó. É, justo. Pois é, faz sentido, faz sentido. Me convenceram. Eu vou passar. Ele tomou dano porque ele quis. Ninguém mandou ele reanimar. Draw. Safado. Nada demais. Nada aconteceu. Abafa, abafa. Vou pagar uma de cada cor aqui. Remover o marcador para poder gerar
uma azul, que eu vou gerar uma vermelha aqui. Estou descendo o meu herdeiro. Herdeiro de Urgado. Ele é 5 manos 4, 4 fly. Pago 2, procuro por um dragão no meu deck, jogo no cemitério e ele se torna a cópia desse dragão até o final do jogo. Jesus. Show de bola. Eu passei. Um tap. Jesus. Floresta 5, vou fazer minha comandante. Mikia. Rapaz. Só posso conjurar criaturas e toda vez que eu girar um terreno pra girar mana, eu sumo uma mana. Gera 2. É um despertar do mirário com perna. E pode ir. Barabo. Ah, despertar do mirário não impede você de jogar outra imagem. De o quê? De jogar outra imagem. Só criatura que ele pode. Bom. É. Eu vou pagar 2. E 4 aqui. Tá bem. Eu vou tentar me proteger, né? Que tem um dragão ali. Vou tentar fazer uma viçara pavorosa. Vixe. 5, 5 voar. Vira, destrói a criatura alvo e ela não pode ser regenerada. Justo. Isso é bem legal. Caiu, Rick. Beleza. Adoro a viçara. Então, pode seguir. É, eu tenho que me proteger, né? Tem as coisas que voam. No passo, eu vou ativar esse rapazinho. Eu compro uma. E vou descartar uma. Vou descartar um ataque Enuma, que é o terreninho lendário de Kamigawa. O menino tá com muito terreno, a gente tá jogando fora. Tô querendo o terreno aqui. Drop. O que que? O que que tu falou? Tá tão rico jogando terreno fora. Tô querendo o terreno. Às vezes a gente tá nos dias de glória, né, pô? Você não viu os dias de luta que eu cheguei pra chegar nesse aqui. Eu tô baixando o Morborg, tá? Cada terreno agora é um pântano, além de seus outros tipos. Aproveitem aí. Eu preciso de ajuda. Não, tô de boa. Então, se eu baixar o meu, não vai acontecer nada, feijoada. É, eu teria um jogo. Dois pântanos. É um terreno pântano-pântano. Aí, de sacanagem. É, eu vou ter que bater. O Luke mata a Niki e desce uma Blood Moon. Para com isso, cara. Aí ia ser muito da hora. Lascou. Lascou. Aí o Borg ia ser uma montanha, os terrenos não iam ser pântano. Não, o engraçado é que meu deck ele tem exatamente 7 terrenos básicos. Já vieram 3. Meu tem 6. Nice. Eu mandei um pro Grave. O meu tem um monte, quase ele todo. Eu mandei 2 no Lip. Não. Ah, não dá pra eu bater ninguém, né? Agora só tem caramunhão aqui. Tá, peraí. Eu vou comprar uma carta, descartar uma carta. Comprei. Uhum. Vou descartar. Eu vou destacar esse doguinho aqui, que ele rampa a planície. E aí eu vou pagar... 3, 6... Vou fazer uma vingança de Acroma. Quebra criatura, nossa. Encantamento, artefato. Que da hora. Quebrou minha pedra de mana. Ah, quebrei minha bota também. É, foi minha bota embora. Foi tudo. Agora o jogo tem ETB de novo. Tem. É. Herdeiro no cemitério, tá? Beleza. Será que ele não fez, se ele não fizesse isso, eu ia estourar o bagulhinho aqui mesmo, então? Eu imaginei. Ah, então. Então. Adiantei um pouco o rolê. Faz. Tô parceiro, hein? Passou aqui. Uhum. Desvirei aqui então. Vou dar um drama. Cara, foi um drama de veras interessante. Fazer duas manas aqui, animar morto no herdeiro. Vixe. E passei. Beleza. Um tap. Ah, não, o look. Oxi. Um tap, draw. Tu pode pagar esses dois a qualquer momento e fazer ele virar uma cópia de um dragão do deck, né? Isso aí. Ele duas manas, durador de folha, vira gera uma verde. Estou passando. Tap. Drop.
só tem a Vistara no grave. Então, dane-se. Eu vou descer o Takenuma, não vai me adiantar de agora, milar ou devolver, então vou descer ele como terreno, ao invés de pagar o canalizar. É o terreninho bonito de Kamigawa preto. Eu vou pagar 4. Vamos começar a causar o caos. Endless Whispers. Cada criatura tem, quando esta criatura é colocada no cemitério do jogo, escolha o oponente alvo. Aquele jogador põe essa criatura de cemitério em jogo sob seu controle até o fim do turno. Da hora. Vixe. Agora é hora de castar feijão. Não. Eu não tenho mana pra caçar feijão. Você tirou minha pedra de mana. Ah. Eu vou ter uma maninha aqui e vou botar uma Zephyr Boots. A criatura que para tem Fly. Quando ela causa dano de combate ao jogador, eu compro um card, então descarto uma carta. É um equipamento. Pode seguir. O Kato tem uma sorte com pedra de mana nesse deck. Pelo amor de Deus. Toda hora é desse. Todo mundo destrói todas as pedras de mana do deck. O deck acho que tem 28, 29 lands e o resto é pedra de mana. Destruir pedra de mana, acabou o deck. Outra global? Eu tô vendo o Rick separando as manas ali, é outra global já? Né? Não, pô, calma aí. Calma aí, pô. Que isso? Olha os caras. Paga 4. Eu tô tentando fazer minha comandante coisa. Comandante. Coisa só. Tá. Eu vou fazer as contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tem 7. Não tem ligado. Não vai dar certo. Não tem 7. Pagar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 exiladas. Ui. Vou dar um Cruzeiro do Tesouro. Compre 3 figurinhas. Vocês me permitem? À vontade. Sem problema. Filha, eu tô de mono black. eu tô de dragão, cara. Eu bato. Tá. Simples. Eu tenho 3 triggers tristes da coisa. Dá um em cada, eu ganho 3. Vou ficar democrático. Eu vou baixar agora a última mainland do ciclo, que é a branca, que vira um dragão 3-4 com voar, pagando com 5 manas. É um pântano. Pior que não deixa de ser. Não deixa de ser. Eu tô parceiro. No seu passe, Rico, eu vou ativar a habilidade do guerreiro. Manda bala. Tá. Eu usei a habilidade do herdeiro para ele ser a cobra do herdeiro. Ele é o herdeiro do Draco até o final do turno. Ok. Ele é uma 4-4? Não, ele recebe alguma coisa ali, né? Vigilância, tá. Não, é cada criatura que eu controlo, se for branca, recebe resistência a magia. Não, se for branca, recebe vigilância, se for azul, resistência a magia. Se for preta, ele vincula com a vida, iniciativa se for vermelha e a total se for verde. Tá. Tá bom, como você fez no passe, whatever. Esse maluco vai pro grave, né? E aí você vai fazer o Urdragão virar uma cópia dele. É até isso? Até o final do turno. Até o final do turno, ele fez ah, o seu então, passe. Então, é só pra, ele fez só pra pôr no grave, né? Só pra jogar no grave. Tá. Isso aí. E eu posso responder o próprio trick dele. Uhum. Não, se você jogar, você não pode.
Não, se eu deixar resolver, não. Eu posso jogar pra pilha e fazer de novo. Aí eu faço duas vezes e só vai ter habilidade pro último. Vou dar o draw do turno. Bom. Isso é bom. Fazer. Deixa eu pensar agora. Cruella, Cruella. Cruella, Cruella. Fazer aqui duas mãos quadradamente. Ah lá, quebra a pedra dele agora também. Olha os caras, mano. Só tem uma global que quebra que foi artefato, pô. Já foi. Tá até exilado. Rick, na boa, você tem acesso ao branco, cara. Destrói artefato encantamento. É o que não fala. Aí, não. Ah, mas eu não vou quebrar. Eu não vou dar pontual numa pedra de mana, né, cara? É que nem quebrar terreno, pô. É que nem bater na mãe por causa de mistura. Se quebrar isso daí, era mais justo quebrar o encantamento, sim. O Animate Dead, pô. Cara, eu vou passar tranquilo agora. Um tap. Draw. Draw. 2, 5, 6, 7, Nikia. Nossa. Ah, é. Estou passando. Pelo visto, o Luke vai ficar forte. Draw. Ela só trava você de castar non-creature, né? Ah, sim. Só eu. Tá. Só ele. Eu vou pagar 3 e vou fazer uma pedra. Que é isso que meu deck faz. Obelisco instável, gera incolor, paga 7. Sacrifica ele e destrói permanente alvo, que pode ser terreno. Mas eu não vou desfazer isso, até porque não tem mana. Eu vou pagar 3. Agora em color e 2 pretas, eu vou fazer uma arena perixiana. Ô, louco. E vou passar. Tá. Vou dar meu draw aqui. A coisa triga. Vou rolar o dadinho no mesmo esquema. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na ordem, hein? 1, 2, 3, 4 é no leap. 1 de dano nele, ganho de vida. Tá. Eu vou baixar o terreno do turno, que vai ser um pomar exótico. Vai gerar mana aí de qualquer cor que vocês possam gerar. Preto. Preto. No momento você consegue gerar todas as cores. Não, todas não. Você não consegue ver vermelho e azul. Falta azul só. Consegue azul. Ah, tá, falta azul. Bum, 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 bum. Tá. Ô, Catra, o que você tem no cemitério? É só a Visária? De criatura? Só a Visária. Não, qualquer coisa. É só... Ah, tá. O que, que tem de... além dela? Visária, a Orb Tórpida, o Evenflow Cálice, que é o de Multikicker, a Global, né, sim, a Oblivion Stone, a Sage do Grande Vampiro e o Tutor. Tá. O Luke não tem nada, né? O deck é só de bicho. Só tem criatura ali, né? Tem dois bichinhos. Ah, e no do Goblin, e no do Leap são dois dragões. Eu tenho o Reanimate, o Dragoseth, o Standard Dragon e o Herreiro. Tá. Foi me gerado o Dragoseth. Eu acho que a Vissara é mais jogo, porque ela te protege. Vou tentar fazer um negocinho. Vou pagar aqui. 4. O Draxef, você porra, a Vissara se protege, é contigo. Tá, eu vou pagar 7. Eu vou tentar fazer um primordial diluviano. Ele é 7 mana, 5-5 voar, e quando ele entra em campo eu posso castar mágica instantânea, o feitiço do cemitério do jogador alvo sem pagar o custo de mana. Depois eu exilo. O feitiço tem a sede e o tutor profano.
Reanimate. Tá. O tutor eu vou castar ele direto, né? Ou vai ter entrar pro suspend? É casta direto. Né? Não, casta ele direto. Casta direto. É, eu casto de graça. Uhum. Então vou pegar o tutor e vou pegar o reanimate. Ó. Eu vou pagar. É 8 de vida. É igual custo, né? Eu vou tentar dar alvo no meu Arconte, perdendo 8 de vida. Reanimar o Arconte. Tô reanimando o Arconte. Exilado, né? Isso, aí exila. Essa que eu usei. Quando ele entra. Exilado. Deixa eu pegar ele aqui. Quando ele entra em campo. Você vai. Com o Spell Table não consegue pegar ele, mano. Arconte? Ele manda uma tela preta. Aí, ó. Ele é voar 6-6. Quando ele entra no campo ou ataca, o oponente alvo sacrifica uma criatura ou Planeswalker. Descarta uma carta, perde 3 de vida. Eu compro uma carta e ganho 3 de vida. Bom, eu vou dar o alvo no Lip ali, já que ele tem um bicho mais agressivo da mesa. Você vai. Beleza, eu tenho que sacrificar um bicho, né? Isso, sacrifica um bicho, toma 3 de dano e descarta uma carta da mão. Eu faço isso tudo. Show. Vou descartar aqui, sacrificar vai ter que ser ele e vou perder 3. Só que eu vou responder um sacrifício, tá? Beleza. Não, agora, sacrifício não vou... tem resposta. Não, eu vou responder. Que... Ah, tá, é habilidade. É. Ele sobe na pilha, eu posso responder. Tá, só pra aproveitar, né? Tá ali de bobeira? É. Tá ali de bobeira, vai morrer mesmo. Então faça alguma coisa. Mas é. Ele enviou uma carta do Cocucho. Eita, papai. Tá. O que o Cocucho faz quando morre? 5. Quando ele morre, vocês perdem 5 e eu ganho a quantidade que perdeu. Sim. Ok. Já perder 5 aqui. Já perdi aqui. Ok, ok, ok. Foi pra zona? Foi pra zona? Foi pra zona? Tá, então não vai ter o meu encantamento. Ó, eu vou ganhar 1, 2, 3 e comprar uma carta. Aí a coisa, triga, eu vou ganhar mais 1 de vida. Perderia 3, né? Só que isso. Eu ganho 15 e vou ganhar 12. Aí, o Luke e o Catra, vocês não perdem essa vida não, tá? Perdão, só do Cocucho? Só eu. É. A gente perdeu do Cocucho. Mas peraí, o teu comandante traz pro campo? Não, não, ele vira uma cópia. Então dá 5 de dano. Ele vira uma cópia. Ah, tá, sim. Tá. Entendi a Malakutaia. Agora entendeu? Entendi. Uhum. Ele vira a cópia do bicho. Sim, sim, sim. Ele é um Cocucho que morreu. Bom, pra. É, eu vou pingar um de dano da coisa no Lip, então. Já que ele ficou com mais vida. Aí eu vou fazer o tutor do Catri. Uhum. Cara, eu não consigo já castar tá nada. Eu vou passar enquanto eu tutoro. Aí já eu mostro. Eu não tenho nem ideia do não que mostra. Pegar. Não mostra não, tá? Não revela. Ah, é verdade. Não revela. Eu tô direto pra mão. É pra mão. É pra mão. Coisa boa. Tá fechado, então. Fechado, fechado com Jesus. Pô, acho que vai ser esse carinha aqui mesmo. Deixa eu ver se tem algo melhor. O que vocês têm de bicho no cemitério? Ah, ou eu tenho aquele bichinho que dá draw, hein? Aqui, ó, vou botar na tela aí pra você dar uma olhada. O Goblin pode ir. Bicho, whatever, bicho só bicho. Meu bichinho só compensa se eternalizar, né? Apesar que ele compra duas, descarta duas. Já escolhi minha carta, tá? Já tenho a Vissara só. Cara, então vou fazer 5 manas aqui. E vim, né? Ok. Vissara tá no jogo. Ok, ok. Como é que é animado mesmo? Hã? Ele sacrifica um betão em campo e o que tá no cemitério vai reanimar. Tem, aí tem triggers aqui do Endless Whisper. Tem triggers. Eu vou ter triggerzinho também. No meu campo não tem nada.
Não, ah, eu não tem nada. Mas eu preciso. Eu preciso dar uma resposta antes de da carta resolver. Então, resposta. Pode responder. Vou gerar uma preta aqui. Vou reciclar uma Charneck estéreo. Vou comprar uma carta e descartar uma carta, tudo bem? Tá bom. Comprar. O Living Death é sacrifica ou Lip? Sacrifica. Tá, vai trigar o meu Endless Whispers. Deixa eu ver só o que eu vou descartar. Descarta o bichão que eu não posso baixar ainda. É, eu vou descartar. Vou descartar esse gatão bonito aqui que ganha jogo às vezes. E aí, eu vou sacrificar esses. Aí, eu ganho de vida, o Lip perde mais um aí. Da coisa. Beleza. Eu comprei. Criaturas sacrificadas. Deem pros seus oponentes. Escolham os oponentes e deem pra eles. Eu não tenho nada, então eu só vou reanimar minha avissária. Ah, os bichos que morreram, eu tenho que escolher e dar pra outra pessoa. É, eu entreguei o encantamento do. Tem um Endless Whisper aqui. Ai, caramba. Não, você escolhe. Qual é o fim? Você escolhe o que gera mana. O que gera mana? Beleza. É o bicho que gera mana 20. Eu bom, vou. Agora tem lugar, hein, rapaz. Ó, tô colocando o marcador aqui no quebra-mágico, tá? Aqui dentro. Eu vou dar o. O dragão pra quem? Tem que dar esses dois, né? O Catri, o encantamento é feito de substituição ou vai bater o cemitério e vai voltar pro campo dando ETB? Vai pro cemitério. Vai pro cemitério. É o seguinte, cada criatura tem. Quando essa criatura é colocada no cemitério do jogo, escolhe o oponente alvo, aquele jogador põe a caixa de criatura no cemitério em jogo sob seu controle até o fim do turno. Show. Eu vou fazer o seguinte, então. Bateu no cemitério. Eu vou dar o primordial pra você, que é o 5-5 voador, pro Catri. E esse aqui, o 6-6, que mata bicho e tudo mais, eu vou dar pro Luke. O 5-5 tem ETB? Tem ETB. Você pode castar uma instantânea ou feitiço de cada cemitério do oponente. De graça. Qualquer oponente. É, eu tenho um Cruzeiro Tesouro. Ele dá 3 draws, né? Isso. Tem o Living Death. Só o Living Death? Só. O outro é o... Acho que compensa tu fazer outro Living Death. Não compensa, não. Tem certeza? Porque o Lip vai mandar aqueles dragão pra todo mundo, né? Antes do combate, eu uso avistar. Então, eu vou dar os 3 draws só. Um do Rick. Beleza. Exilado. Da alvo, né? O da alvo, aí o cara descarta, sacrifica o 3, né? É. Isso. Quando ele entra em campo ou ataca, Luke, você já tem um trigger dele, tá? Você vai escolher uma pessoa pra sacrificar uma criatura, perder 3 de vida e descartar uma carta. E aí tu ganha 3 de vida e compra uma carta. O Lipe vai sacrificar o Cucuxo, então nem compensa. Será que ele vai sacrificar o Cucuxo? Por que não? Me dá um motivo pra não fazer isso. Será sim? Então. Vai ter que ser o Rick, mano. Tá, eu vou comprar as duas cartas desse bicho então, porque eu já vou sacrificar ele. Compro duas. Ganho 3, né? E... Aí vai sacrificar e vai ter que dar ele pra alguém, Rick. É. Sim, sim. Eu vou. Vai perder 3 de vida. Caralho, que zoado isso daí. É o que eu tô fazendo, que eu sempre faço na mesa. Eu faço em mesa. Causar o caos. Eu vou descartar um anula e um terreno nevado. Uhum. E aí ela morre. Eu vou mandar ela. Pra mim? Tu já tem muito bicho, pô, calma aí. Mas só vou dar 4 cartas. Vou dar pro Catri esse aqui. Beleza, então eu tenho 2 bichos do Rick. Eu ganho 3 de vida, né? Tem o draw, hein? Ah, tem 2 draws e 2 de chá. Ah, eu tenho que descartar mais uma carta, tá? Eu vou descartar uma planície. Por quê? Por causa do bicho do Luke ali. Eu tenho que descartar o quê? É, você dá draw de 2 e descarta 2. É. Do bichinho que eu te dei. Tá.
Eu ganho 3 de vida, né, Rick, com esse bichinho. Ganha. Eu vou descartar uma esfera do comandante e um Dash Embrace. Ok, ok. Pode ir? Isso daí não é zoado, não, cara. Ele tá no spell table. O que que tá zoado no spell table? No encantamento. Mas a ideia não é ele fazer a farofa, a ideia é fazer é, a farofa virar um feed. Ele é o incômodo Dex aí, pô, por isso que ele tá usando. Pode ir. O problema é que quebraram o setor de queda. Pode sim, ô Lúcio. Passei, cara. Tá tudo enjoado ali. Já passei, já tava sendo resolvido o stream. Ah, tá. Então, beleza. Um trap, draw. Quem que tá com o elfo do Luke? Eu. Ah, tá. Elfo de Jaramana, né? Uhum. Isso. É isso aí. Uma verde. Uhum. 6 manas. Vou tentar fazer um grupo de abordagem. Ele tem ímpeto e cascata. Revelar até em algo de 6 ou menos. Que não seja terreno. Floresta. Lianas Ardentes. Uia! Toda vez que o oponente conjura uma mágica que não seja criatura, ela causa um contando aquele jogador. Alguma sacrifica, causa 2 pontos. Destrói o artefato em um encantamento alvo. Ela causa 2 pontos de dano ao controlador daquela permanente. Ok. É pro fundo, né? Bom demais. Tô passando. Um tap. Draw da Arena Perexiana. E draw do turno. O Draco. Ah, tá ali. Eu já ia perguntar, ué, o Draco, por que o Draco Cef não tá em campo? O cara tá ali, mano. Se fosse uma cobra, eu já tinha. Né? Tá aqui tranquilão. Eu vou adicionar um Buried Ruins. Vira, adiciona em color, pago 2, sacrifico ele e devolvo o artefato do meu cemitério pra minha mão. Gente, só vou deixar o meu nome aqui porque é 5 manas por causa do Goblin aqui. Beleza. Eu vou virar o elfinho do Luke pra gerar mana, né? Uhum. Vai baixar. E vou pagar aqui com o Buried pra sacrificar ele e devolver um artefato pra minha mão. Tá. O Arbitorp dá pra minha mão. Isso vai ajudar um pouco agora, né? Tem muito ETB na mesa. Tem muito ETB. Então. O duro é que ele só trava o Enter. ETB, cara. É, eu não vai ajudar tanto. Dois. Eu vou fazer um receptáculo de pensamento. Não há limite de cards na minha mão. E adiciono em color. Com essas. Eu vou pagar 2. E vou fazer o Jab do Orbitorpida, né? Então, parar com o ETB aí. Fica mó farofa. Eu não trabalho com ETB. Com isso daí tá tranquilo. Tá mó farofa. Eu não falar que eu não tenho nenhum ETB. Se não me engano, eu tenho um dragão que causa ETB. Vou um tapper esse aqui. Meu gatinho não faz nada. E bate. E bloqueia. É. Não, ele não é muito útil agora. Vou baixar uma ilha. Vou pagar 4. Vou pagar 4. Uma, duas. 3, 4. Eu vou tentar dar um tutor diabólico, vocês me permitem? Você vai tomar um da Liana? Tá bom. Uhum. Você da Torp. Você também, né, Cato? Tomou? Eu tomei da Torp. Uhum. E da outra pedra de mana, não conta, não? Verdade, tem a pedra de mana também. Tô fessa. Não tem nada muito útil aqui. Thank you.
Esse barulho tá vindo de onde? Que barulho? Sei lá, deve ser do Lip. O que é? Não tô vendo não, barulho. Tá um barulhinho. É, então provavelmente é você, daí que tá vindo. Calma aí, tá vendo? Tá. Peguei uma cartinha aí. Aí parou o barulho. Pode ser. É. Uma figureta. Bater não é um bom negócio, afinal só tem um bicho. Vou bater. A cartinha vem pra minha mão. Eu tô passando. Quatro, cinco mais aqui. Tô descendo senhor chamado Vingador. Caiu? Nem sei o que ele faz. Também não. É, toda vez que um dragão que eu controlo se tornar alvo de mágica ou habilidade que um oponente controla, eu destruo uma permanente daquele oponente, que não seja terreno. Uhum. Ah, eu vou responder. Responde. Mata o Dracocef. Dá o Dracocef pra alguém. Dá o Dracocef pra alguém. Oh, ah, você fez a Vissara, né? Fiz a Vissara, a Vissara voltou. É. Dá o Dracocef pra alguém. Deixa eu ver. Literalmente eu fiz isso. Toma aí, proteger. Deu o Dracocef. Oh, valeu. Justo. É muito obrigado. Difícil. Finalmente recebi um presente de alguém. Se der algo dos meus bichos, eu destruo o permanente, então. Então. É exatamente por isso que eu respondi. Eu ia até esperar o Lip na hora de atacar. Entrar na fase de combate. Com ele, pra ver, antes de entrar na fase de combate, pra ver se ia vir em mim, algum dano e tal, pra gente negociar, mas ele desceu e saiu, não vai ficar não. Eu botei desculpa, isso. Ele... Você fez isso pra se proteger, eu botei isso pra proteger meus dragões. Peligroso. Agora vocês pensam duas vezes em dar alvo, né? Não, mas o senhor escamado pode ser alvo, né? Não, qualquer dragão. É, qualquer dragão. Um dragão meu, toda vez que um dragão que eu controlo por alvo. Eu controlo ele. Agora só global. Só e olha global, lá porque aquele encantamento tá zoando as global ainda. Cara, você perde, vale a pena bater com o Cocucho, ele tem life e ele é uma vidinha. Pô, pior que o único que tá sem fly agora é o Tatra, né? Uhum. Ele dá a vida, vai ficar no Mugu. Ele virou a 5-5 cara, dele pra bater? Ele virou a 5-5 pra matar, meu bicho. Pra te dar o Dracocef. Não, mas ele tá com aquele bicho meu, pô. O Avatar aqui, eu tô não com tá? O bicho do... Eu tô com o Avatar. Ah, tem o Avatar. Sim. Avatar. Ah, então deixa eu jogar no dado. 1, 2, Cap, 3, 4, Rick, 5, 6, Luto. É, Rick. 3. Bati aí, cara. Foi 3, não foi? Foi, é o Rick. Ah. Bati aí, Rick. O Dracocef é 7. Quantos terrenos tem em campo? Eu? 4 terrenos. 4 terrenos? Sim. Tá. O Kokushi é 6 ou 7? Ele é 5-5. 5 fly, life link por causa do dinheiro. E se ele morrer, eu ganho uma vidinha. Só que aí se ele morrer, o Kokushi vai pra alguém. Sim. Vou pegar 4. Vou dar um eterificar. Volta suas criaturas atacantes pra mão. Voltou o Kokushi pra mão. Pronto, não, agora não alguém faça alvo, global, então. Por favor. Não vai adiantar muita coisa, né? Não, não adianta nada. Né? Você toma um, tá, Rick? Beleza. Eu passei. Beleza. É
pelo menos fica menos perigoso agora, né? Esse 5 de dano dele é muito zica, pô. Uhum. É nada, pô. É o que me mantém vivo. Esse que é o problema. Tipo, o Porto tá na mesa já? Já. Quem? Já. Só que, Luke, é isso que tá impedindo a farofada de receber. É. E daí não é. Ô, Luke, se for pra tu resolver um problema, quebra aquele encantamento lá, que aquilo lá tá melando demais, pô. É, aquilo tá zoando tudo. Aquilo lá tá um inferno. Queria. Mas meus negócios de destruir não vem e tem o topor aí. Aliana, tem um encantamento em campo aí, cara. Não, deixa a Aliana aqui quietinha ainda, gente. Calma. Tchau, deixa a Diana aqui quietinha. Vou fazer 6 manas. Como tem muito bicho voando já ultimamente. Hidra de Uvenwald. Ela é estrelinha em alcance. E o poder dela é igual ao número de terrenos que eu controlo. E quando ela entraria em campo de batalha, eu procuraria um terreno e colocaria no campo. 3, 6, 7. Ela é uma 7, 7. Sobra 2 manas e desempenho. A Nikia não tá em jogo? Não. Mataram duas vezes a coitada. Então, beleza. Nikia morreu 2 vezes já. Trágico. E tô passando. A Aliana, pra você estourar, tem que pagar quanto? Uma. Entendeu? Ô, Luke, você tem meu bicho que bate e faz sacrifício, viu? Só lembrando. Não sei. Drauda. Arena e draw do turno. Eu vou descer um pântano. Eu não tenho nada aqui, velho. Nada de paz. Nada de criatura. Qual a de dessa? Então eu vou pagar 6 manos e vou fazer uma Nikana Revenant. 4-4. Quando eu virar um pântano para gerar mana, eu gero um pântano adicional. Paga uma preta, ela ganha mais um até o fim do turno. Eu falo, meu deck é só mana. Como que é o nome desse bichinho aí? Nikana Revenant. Não tá pegando spell table aí? Não. Não. Pega agora aqui. Pegou. Show. Ela faz igual aquele bichinho, né? Aquele Shadow também. Sim, mas Shadowborn é pouco alguma coisa. O Borg tá em campo, tudo é pântano. Então, uhum. É isso aí. Máquina. Tô só me aproveitando da. Da boa vontade ali, né? É, então, aí é por isso que eu não estou atacando o Rick, estou passando de boa. Um anjo esse menino. Vamos lá, vou comprar minha figurinha aqui. Vou pagar 4. 4. 6. Eu vou tentar trazer a coisa pro campo. Eu não tenho direito a isso. Tá aí. Tá em campo. Pô, a vontade de bater com o Dracocef e fazer o caos aqui é muito grande. Mas o cagaço acho que é maior. Você pode ficar no seu batalho. Não esquece que antes do combate eu ainda tenho a pisarinha. Grissara. E aí qualquer coisa aí podem te fazer o caos aí. Dracocef, você vai ficar quieto aí pra bloquear, né, cara? É o jeito. É a única voadora que eu tenho. Eu vou passar. Sinto o poder do meu dragão em modo de defesa.
Exatamente. É porque tá mó farofa. Eu tô travando ETB e tô evitando farofa aqui de anime. As coisas vão e ficam, né? Sim. Então. Baixei aqui o Refúgio do Dragão Espírito. É um terreninho que vira, gera uma mana de qualquer cor. Ou, na verdade, uma mana incolor, ou vira e gera uma mana de qualquer cor que só pode ser usada para dragões ou habilidade de dragão. E tem para dois vira, sacrifico ele, devolvo um planinauta de nome Gui ou um dragão do cemitério para mão. Ok, ok. Como tudo está gerando preto? Não, tudo está gerando preto. Todos os terrenos. Vou fazer três mandas aqui. Enterrado verde. Ih, rapaz. Por mim? Aí é brabo, hein? Cadê os Grave Rage? É, tu tá com um em campo, pô. Eu jogo de reanime. Você acha que eu tenho Grave Rage? Oh, eu também jogo de reanime. Eu tenho Grave Rage, pô. Ah, eu devo ter um também só. Sei lá, deve ter um Bojuka perdido por aqui. É isso aí, é o que eu tenho. Bojuka, grande Bojuka. É o que tem. Bojuka salvando o dia. É o que tem pra hoje. É o que tem, tá em algum lugar aí. Pô, eu tinha um Bojuka foil, eu perdi ele, cara. Toma, eu tanto saber onde é que eu pus. Toma um de dano do Gabianas. Tomou dois, né? Fez duas mágicas? Nossa, foi uma. Ariana pinga 1, né? Ariana pinga 1. Minha vida tá caindo, filho. Vocês não precisam me bater pra me matar. Eu vou morrer com isso aqui. Chururu. Não, também. Nem por isso eu tô falando isso. Nem tô que? Jogando um Dragão Averno Noico. Ele é 7 mana e 5 fly. Pagou 7. Não, desculpa. Pagou 6. Exilo ele do cemitério. Cada jogador descarta a mão e compra 7 cartas. Brabo. Brabo. Tô jogando um Dragon Lord Ojutai. E tô jogando o Flagelo de Valkas. Dragon Lord, ele faz o seguinte: enquanto ele estiver em pé, ele tem Expert. E toda vez que ele causar dano de combate a um jogador, eu olho três cartas do topo, coloco uma dela na mão, o restante no fundo em qualquer ordem. Beleza. Ok. E a outra mágica que eu vou fazer é só uma pedrinha de mana. E passei. Você jogou isso tudo pro Grave? Sim. Foi. Rapaz. Só desse bojo pra agora, cara. Se viesse. Passei. Só tô embaralhando aqui. Draw. O arco. Ah, tá comigo a barreirinha na sexta. Três. Ô, como é que chama esse artefato do dragão aí? Que gera mana? É Tesouro do Dragão. Dragon Freezer. Ele. Toda vez que um dragão entra em campo de batalha, eu coloco o marcador nele, viro, removo o marcador, dou um draw e gera mana de qualquer cor. O que é isso aí? Xamã o quê que você fez aí? Thunder Xamã, ele só pode ser bloqueado por. Não pode ser bloqueado por mais de uma criatura. E quando ele causa dano de combate ao jogador, destrua o artefato ou encantamento que aquele jogador controla. Ok. Muito bom. Deixa eu ver. Xamãzão. 3 manas. Gigante tectônico. Ele ataca com o alvo de uma mágica que o oponente controla, posso causar 3 pontos de dano a cada oponente, ou exilar os 2 cards do topo do meu Grimório, escolher um dele e até o fim do meu próximo turno eu posso conjurar aquele card. E tô passando.
Untap. Draw da arena. Hidraldo. Coisa. Ele abriu o aplicativo da arena, foi lá deu. É um top deck de terreno. Draw da arena. Luke. Oi. Tem mana em pé? Ih, muito não. Forma de gerar mana? Também não, você roubou. Devolve o que é meu, Pedro! Elfo. Vou virar seu elfo. Vou pagar 3 manas e fazer o Rick gastar uma nula. Ô, louco. Feijo. Ih, rapaz. Torpor Orb, que eu quebrar o ETB dela, né? Uhum. Cara. Eu não tenho anula não, seja feliz. Tá aí. Ô Luke, agora é. Oi. Agora não adianta, né? Agora era a hora dele quebrar o encantamento. Né? Mas tu tá tapadão? Por isso que o Kato perguntou. Uhum. Agora que eu me toquei. Não, não tem nada pra responder não, seja feliz. Eu vou... pagar 2 manas, porque tá gerando 2, né? Eu vou fazer um assinar com sangue. Assinar em sangue. Vou dar 2 draws e perder 2. Pega 3, no caso. 3. Vou fazer um aqui. Aham. 1, 2. Eu vou... Deixa mais eu vou fazer. Eu vou pagar 4? Não vou pagar 4 agora, não. Porque não tem ETB. Ah, é. O ETB tá travado, né? Então o peixe não mata. É. Ela não. Chega fumegante. Aí... Uhum. Agora ele vai de alguma forma tem que perder a Phage pra dar ela pra alguém e alguém perdeu o jogo. É, essa é a magia. Ele vai matar o próprio bicho, pô. É, ela pode avisar, acho que não pode dar alvo em preta, né? Pode? Pode. Essa liga vai matar pra avisar, pô. GG. Não, não tem ETB. Não tem ETB. Ah, é. Não tem ETB. Não mata por isso. Entendeu? Ah, tu tem que quebrar o Torpor Orb agora, né? Uhum. Quer que eu quebre, Rick? Não, não, tá de boa, tá de boa. Agora, o que vale a pena quebrar é o encantamento, é o que vale a pena, né? O resto não, o resto tá bom assim, tá ótimo. O torpor deixa aí, velho. É, deixa o torpor bonitinho, aquela bolota. Agora você salva dele, né? Eu sou um bunch safado. Deixa eu ver o que mais eu vou fazer. Fazer, não fazer, não ser, não ser, não ser. Isso aí é ETB, não ajuda. Então, eu vou fazer mais uma pedra de mana. Uma Lotus de Nyx. Né, estou escolhendo preto. Ela vai adicionar quantidade de cor igual a minha devoção ao preto. Ela entra virada. No momento, minha devoção é 4, 6, 8, 10, 11. Vou perder mais um aqui. Você tem bastante mana. Ela gera 11. O cara é maneiro. Então. Lotus Nyx. E. A gente entendeu que você sabe gerar mana. Ô, Catra. É. Oi. Quer fazer fazer uma proposta indecente? Vamos ver se aceita. Vamos ver. Ó, eu podia ter quebrado seu Torpor Orb no cast da Phage. E eu podia não morrer, porque eu podia responder pra ela ficar viva. Certo. Pra eu ficar vivo. Mas isso nem passou pela minha cabeça. A minha proposta é a seguinte. Eu consigo quebrar o Torpor Orb agora pra tu dar Phage pra alguém. Tu tem interesse? Pode ser. Tá.
Olha os caras, mano. Aí ele quer retirar. Desculpa, não existe só. Só não pode dar pra mim, né? Pô, sacanagem. Para. Pra alguém, você não definiu quem. Pera aí, quem que você prefere dar a Feige ou Catri? Qual dos dois? Ah, pro Lipe. Ah, o cara tá. Dos dragão. Beleza, fechou. Ah, o cara tá, do então... dragão aí. Eu vou pagar duas. Vou dar um Rescooper no Topor Orb. Tá? Exilar ele, você ganha uma 4-4. Exilar. Agora. É. Exilar. Agora só depende de tu matar a própria Feige. Não, é geral. É artefato ou criatura? Pode crer. Uhum. Uhum. O Rescooper. Então eu tenho um 4-4. A Vissara matou a Feige, que foi pro Lip. Sou eu que escolho, né, quando ela bate? No Oi? Cemitério. Quando ela entrar no seu campo, você vai perder o jogo, pô. Ela entra, você perde o jogo. Você perde o jogo, ela não vai pro grave. Ela vai ser exilada e vai voltar pra minha zona de comando. Feige de ante. Ela não vai pra esse cemitério, isso? Não, não, porque ela entrou, ela resolve. Ela iria pro seu, só que você morre. Então ela muda de zona. Ela vai pro. Então, ela, como ela não vai pro meu cemitério, ela vai pra zona de comando. É uma regrinha chata. É complicadinho. Pra mim, a regra é jogar ela pro meu cemitério. Não. Porque como eu perdi, que tava no meu campo, vai pro seu cemitério. As permanentes. Ah, não, ela pode ir, mas eu vou jogar ela pro. É, volta pra zona de comando. Eu quem perco meu dragão, né? Todo mundo que tinha coisa do Lip aí. É, vocês perderam os dragões. Então eu vou comprar a figurinha aqui. Não tem mais Dracocef. Ah, depois do bicho na 2, sim, graças a Deus. Porra, não fiz nada, cara. Ah, não. Ô, quantas cartas você tem na mão aí, Catri? Bastante. Eu vou deixar isso aqui. É 4-4, né? O coisinho. É. 4-4. É, 4-4. A besta aqui é 4-4. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 25, 26. Ih, é vai falhar. Por causa do que agora 7, 8, eu tenho 9, 31, 2, 33. Agora eu posso fazer o topor aqui. 33, 67. Tá. Bom, vou tentar. Tudo foi um plano só pra me matar. Que isso? Será que isso aqui vai dar certo? Não, a Feige, a ideia da Feige é matar alguém. E depois morrer. Tá. Eu vou tentar fazer um Drogskull River. Ele é 7 mana, 3-5, voar, golpe duplo, lifelink. Quando eu ganhar a vida, eu compro uma carta com ele. Ah, tá. Tá. Vocês permitem? Opa, não. Pera, como é que é o esquema aí? Ele é 5-3-5. Quando ele comprar uma vez. Tá, Luke, ou você tira a coisa. Ou você tira a coisa, ou o Rick combo. Acho que ele combo agora. Vai dar dragão agora, Rick. Que foi? É pra ganhar não, agora. Não vai não. Não, eu vou dar uma aqui, só escolhi minha mão. Eu tô dando uma abdicação forçada na coisa. Ih, rapaz. Ah, não, pera, a coisa é preta? É preta. É, não dá pra fazer. É preta. Esse bicho também é preto. O outro cara não é preto, não. Não, o outro cara é o Azorius. Azorius, quer dizer. Okay? É, o outro é Azorius. É Azorius. Azul e branco. É Azorius? Uhum. Então, ele vai entrar, vai trigar a Kesa, eu vou responder a Kesa matando ele. Ele não triga a Kesa, não. Não, ele não triga a Kesa, não. Eu preciso ganhar vida. Ele precisa ganhar vida pra trigar ele. Ah, você precisa ganhar vida? Uhum. É. Se eu não ganhar vida, não acontece nada. Mata ele. Mata ele. Tentar negar isso aí. Tô tentando negar. Ai. Negar? Aí ele negou. Ó, vamos lá, Luke. Deixa eu explicar. O que eu tenho aqui no campo? Eu tenho um bicho que toda vez que eu ganhar vida, eu compro carta. E eu tenho uma criatura que toda vez que eu comprar carta, eu ganho vida. Uhum. Aí como é um ET... É, como é um ETB que pinga. Provavelmente ele compra porque ele tem mais de 53 cartas. Tenho. Eu tenho 5. Eu tenho 67 cartas no deck. Aí eu vou pro combate e bater com 4-6 aqui, ó.
Ele tem lifelink. É, ele pode atacar qualquer um, mesmo que bloquear ou não. Ele vai ganhar vida e vai dar o grau de matar. Ele negou. É, eu não tenho mano. O Luri tá tapado, cara. Tô tapado. Tô tapado. Não, o Rick negou a minha medicação forçada. É, eu vou pro combate. O Catri tem 3 bichos, né? Eu tenho bichos que voam. Tem vínculo com a vida? É, desculpa, iniciativa? Iniciativa Não, né? Então eu vou bater 4 aí, lifelink. 4 lifelink? Uhum. O seu dragão que tá. O seu bicho que tá comigo é o quê? É o. Só tem claro. 5-5 voar. Habilidade assim, e quando entra, você pesca a mágica da rapaziada. Uhum. É, então. Vai acabar o jogo. Acabou o jogo. Caraca, coisa! Tá de parabéns! Meu dedê. É por isso que o Henrique queria me tirar, pô. Lógico, senão não ganhava. Aí não ia ter draw suficiente. Não é só você que tem reanimate, não. Olha só.